segunda-feira. Assim eles falaram que é só eu. De segunda-feira. Só você? Não sei, segunda-feira tem médico, talvez. Segunda-feira tem médico? Eu não sei, né? Eu não sei se estão marcando tanto médico. Mas você não falou que tem que segunda-feira? Ou é você só? Nós fomos ontem. Eu fui ontem. Ah. Eu fui ontem, segunda-feira. Ah. Agora, segunda-feira que vem, acho que não tem, não. Tá bom, tá bom, tá bom. Pelo amor de Deus. Quanto médico. Ô, vô. Então quer dizer que eu não tenho que ir no médico? Não sei, não sei, não sei. Amanhã é só a avó. Hã? Amanhã é só a avó. É. Aí, ó. Você vai fazer fisioterapia aqui e depois você vai subir lá comigo, lá em casa. E eu não vou fazer fisioterapia, não. Já avisou a moça lá que eu não vou fazer. Por quê? Quem que avisou? Sozinha que eu não vou. Quem que avisou? Por quê? Quem que avisou? Hã? Quem que avisou? Você não avisou? Eu não. Nem lembrava da fisioterapia. Ela avisou, ligou pra moça tudo que também. Até quer mudar de o dia. É, você falou que a moça falou se pode mudar o dia. Eu não tenho nem o telefone da moça.